Quando você vai pro Big Brother, a Globo, ela te força a fazer um... No teu contrato lá, você fica um tempo depois que você sai sem poder falar com outras mídias? Não, depois que você sai da casa, eu acho que tem um tempo. Até o final do programa, até o período, tipo, do último dia da grande final, é um contrato... Que aí você não pode, sei lá, ir no SBT falar sobre o... Cara, eu não lembro bem se era isso, mas eu sei que tive que ficar um tempo, tipo, até 30 de abril, que a final foi dia 23, aí 30 de abril encerrava o contrato. Entendi, entendeu? Tá. Esse período. Valeu a pena ter ido no BBB? Foi da hora? Cara, foi da hora. Uma experiência maluca, uma experiência que você nunca vai... Se não for lá dentro, você não vai viver nunca na sua vida. Mesmo que você fale assim, ah, pô, eu tenho dinheiro, vou fazer. Não tem como. Você tem que estar lá exposto na maior emissora, todo mundo te vendo, sem contato com ninguém. Cara, tem, é bizarro. Então você se sente diferente? Realmente não, tem uma pressão psicológica? Não, tem, é bizarro. E eu trabalho com a mente, né? Eu trabalho com a mente, tudo, conteúdo. Só que depois de um tempo... Primeiro que primeira vez que eu passei isso na minha vida de distorção temporal real foi lá. Primeira semana, todo mundo achava que tava um mês lá preso. Uma semana que a gente ficou aqui fora, vocês convivendo e tal, assistindo. Lá dentro, velho, não tem nada pra fazer. Não coloca um entretenimento, um baralho. Não tem ping-pong. Não tem nada disso. Proibiram o livro esse ano. Porque todo mundo podia levar um livro. Aí a galera ficava revezando o livro. Então ia dar um tempo pra você, pô, se entreter com alguma coisa. Aí proibiram o livro. De última hora, a gente levou os livros pro hotel. Aí falou assim, ó, escolhe só um, tá? Levou três opções, escolhe só um. Aí depois falou assim, ó, não vai mais poder livro. Aí deixou tudo travado lá. Caralho. E a gente não levou. Então não tem o que fazer. Tipo, tempo ocioso. Por isso que os caras fazem exercício pra caralho. Tem máquina de exercício. Não, tem academia, tem a piscina. Uma hora cansa, né? É. E tomar sol e conviver. Bater um punhetinho. Que aí tá a mágica. Não, é impossível, porque... No banheiro quer tem dizer, câmera. Até dá, né? Mas... Ah, tá, os caras transam lá. Não, mas tem câmera no banheiro. É um pouquinho constrangedor. Caralho, porque... tu vai dar uma cagada e os caras tão vendo tu dar uma cagada. Não, porque vai que você tá passando mal, aí vai lá fazer uma diarreia, sei lá, aí desmaia no banheiro. Aí por isso que não tem tranca. Entendi. Não tem também. Então, não, tipo assim, aconteceu alguma coisa, a galera pode abrir. E várias vezes, assim, esquecem a plaquinha, porque o sistema é muito manual. É tipo, ocupado, livre. Aí você tem que passar, mas ninguém faz. Entendi. Aí entra e deixa livre. Aí você tá assim, eu tava no banheiro, esqueci de mexer no negócio, e a porta na cara, e eu... Pá! Tem gente! Caralho. Então não tem tranca, tem câmera em cima, assim, ó. Mas assim, é atrás do vaso, bem em cima, assim. Eu fiquei caralho, bem em cima, que sacanagem. É bem em cima. É porque assim, pra ele conseguir ver seu pau, é isso? Tipo, dá pra ver tudo. Caralho. Pra quem vê. Só que assim, a gente cria umas técnicas, né? Pra falar, pô. Aí, quem tá assistindo no pay-per-view tá não, ah, não tá, tem, pelo amor de Deus, pô. É só a porra. Caralho. Mas, cara, se não, até eu ia pagar o pay-per-view. Pra ver a bunda do Pyong. Mas, cara, a bundinha do Pyong a gente desenvolve umas técnicas pra expor o menos possível. Mas toda vez que você entra no banheiro, a câmera tá lá em cima. Aí você fica pensando, cara, quem é o responsável? Quem é o responsável? Quem são as equipes que revezam pra ficar de olho nesse negócio? É. Aí toda vez a hora na cabeça, mas incomoda um pouquinho. Mas tem um chuveirinho pra lavar a bunda? Ou é com papel? Papel é foda. É papel. Nossa. Só que eu não lembro se tem chuveiro. Tem chuveiro. Ah, então tem chuveiro. Porque eu fiquei na dúvida. Cara, eu juro pra vocês. Eu não sabia pra que servia o chuveiro. O chuveiro pra mim era pra limpar o vaso, pra não ficar aquelas manchas. Ah, uhum. E não, aí, pô, pra lavar aí o rabo. Eu descobri lá. A minha vida inteira. Sua vida inteira foi uma ilusão. Uma ilusão, porque eu achei que o chuveiro era pra limpar o vaso, porque fica aquelas manchas, fica feio, né? Na casa dos outros, sei lá. Aí eu achei que era só pra limpar o vaso. Entendi. Mas chuveiro tem chuveiro. Pra tomar banho, ele estiver pelado também? É não, isso? O chuveiro é exposto no quarto. Tipo, você entra de biquíni, sunga e tem que tomar banho. Ah, entendi. Nossa, isso, eu não tinha parado pra pensar nessa parte do BBB. É realmente chato, né? Cara, você desenvolve a técnica. Assim, no começo é esquisito, porque você não, em casa você não fica tomando banho de sunga. Você não fica tomando cuidado com uma câmera pra fazer xixi e usar o vaso. Aí lá depois você acostuma, você vira expert. Aí dizem que chega uma hora que você ignora as câmeras, ignora tudo, tem gente que fica de... Chegou essa hora pra tu? Cara, não, pro banheiro não chegou. Porque eu aprendi, é que eu fazia de um jeito muito complicado. Acho que eu puxava a camiseta, aí eu fazia xixi. Fazia uma cabaninha. Aí eu fazia xixi. Só que aí depois eu vi o chumbo, sabe o chumbo que faz surf? Aí eu vi o chumbo, ele me ensinou, ele pegou e falou assim, cara, eu só vou, encosto a cabeça, aí eu fico apoiado no vaso ali, e a câmera tá aqui em cima. Aí eu falei, caraca, genial. É muito mais fácil. Aí eu falei, vou começar a fazer isso. Aí eu comecei a mijar assim, encostar a cabeça na parede. Inclusive, quem for entrar, né, que vai ser confinado hoje. Ah, é hoje? Né, disseram que é hoje. Tinham reservado o hotel lá. Travaram o andar. O mesmo hotel que eu fiquei confinado, eles travaram o andar pra colocar pra a galera. Pra confinar a galera. E aí é hoje. Caraca, mano. E esses caras já foram decididos há muito tempo atrás. Então, quando que tinham decidido...
que você ia participar do BBB? Cara, me sondaram no meio do ano, no meio de 2019. Aí falaram assim, comentaram o seu nome. Aí eu falei, tá, mas e aí, é um convite? Estamos sondando. Você tem interesse? Eu falei assim, cara, não sei. Aí ele falou assim, putz, a gente ainda tem que esperar pra oficializar, fazer uma entrevista pessoalmente. Aí eu fiz a entrevista pessoal, aí eu só falei, cara, só vou comentar com alguém quando vocês me derem certeza, porque não adianta eu estressar geral ou falar com a minha esposa e não sei o quê, pra depois falar assim, ah, não era. Sim. Aí eu falei, só vou falar quando vocês oficializaram o convite. Aí o convite oficial, decisão total, foi em 4 de novembro de 2019. Isso pra começar janeiro começar o programa. Entendi. Então foi, não foi tão longe, mas também não foi tão apertado, tipo assim, em janeiro falar assim, você vai! Uhum. Tem negociação? Não tem. Eles te convidam, depois eles te convidam de novo. Tem é assim cachê? Que rola? Você ganha algum cachê? Cara, tem um cachê mensal que eu nem lembro. Tipo, é um simbólico pra pagar as contas. Coisa, não, tem, mas é mensal e não é tão alto, não. Não lembro exatamente. Entendi. Pô, bom, se você não lembra, com certeza não é tão alto. Não, não é tão alto, cara. É mais uma coisa que eu acho que é pra, tipo, pagar as contas enquanto você não tá. Entendi. É isso, cara. Agora. Interessante. É, e aí quando tu, lá dentro, eu imagino que as tensões e o caralho lá, tu começa a ficar irritado com qualquer porra. Cara, tu arrumou um inimigo lá? Não, cara, inimigo, não. Tive umas tretinhas, aí teve uma vez só que eu, cara, explodi. Assim, tava, mas foi na sétima semana, tipo, depois de quase 50 dias. Eu confesso, cara, eu não sei se eu consigo uma parada assim não, mané, na moral. Mas eu vou te falar, maluco, que nem você falou, primeiro que uma semana você já começa a ficar alterado. Imagina lá que depois de um mês, primeiro, aí acontecem as primeiras tensões, né? Você vê que fulano não bate com seus valores, comportamento, o cara não limpa aquilo, o cara faz isso. Aí começa todo mundo a brigar e discutir. Aí na Xepa e VIP é criado pra criar treta. Aí, fulano não me escolheu. Aí começa a criar um pouco, tipo, esse não é tão meu amigo. Esse é mais meu amigo. Aí começa a separar. Aí teve guerra do biscoito, guerra do feijão, porque na Xepa não tinha comida. Eles colocavam arroz, feijão, rabo, fígado. Caralho. Biscoito de água e sal. Aí a galera, tipo, tinha que... E era pouco. De vez em quando, tinha semana que era, tipo, muito e tinha semana que era pouco. Aí, quem comeu meu biscoito? Tipo, aconteceu entendi, umas tretas assim. Entendi. Aí, o feijão. Aí, nossa, cara. As tretas eram por causa disso. Comida, convivência. Ah, aí você começa a surtar. Por quê? Imagina agora nessa situação. Você... Primeiro, no hotel, eles já cortam. Seu celular desligou. Tchau, beijo. Só quando você sair agora. Aí você não tem... Não pode mais livro, não pode mais nada. No hotel, eles tiram televisão. Eles tiram o telefone. Tiram o relógio. Então, no hotel, já é um pré-treinamento. Tanto que eu já ouvi gente que desistiu no hotel. Entendi. Foi escolhido pra ele participar e desiste no hotel. Claro, que quer isso. Cara, por quê? Porque eles já ficam 8 dias. 7, 8 dias, né? Eu acredito que são os convidados. Os convidados, não. Os convidados ficaram 4 dias. Os inscritos ficaram, tipo, 8 dias. A galera já vê. Pera aí. Não sei que horas são. Não tem relógio. Não tem nada pra fazer. Preso no quarto de um hotel. Tá treinando os caras. Fala assim, ó. É isso que você vai passar lá.